João, nós estamos aqui assim, no extremo mais ocidental da Europa, na Ilha das Flores, uma ilha que tem um inverno, e eu não me canso de dizer isso, que dura 6 meses, e o João vai conseguir testemunhar e levar essa testemunha, em que as belezas naturais da ilha não são muito relevantes nesta altura do ano, mas que tem sempre imenso para dar, a pacatez, a paz, o ar puro, etc. Bem, mas vamos falar um pouquinho do João. O João vai nos contar aquilo que vai entender, onde nasceu, como foi a sua infância, depois o percurso que o levou até à idade adulta e o que é que o trouxe efetivamente à Ilha das Flores. Ok. Bem, eu nasci em Viana do Castelo, numa aldeia chamada Perre. E nascer nessa aldeia, estar nesse lugar, foi muito importante para todo o meu percurso. Eu nasci em 1976 e cresci com todo um conjunto de características que têm a ver com nascer numa zona mais isolada, ou uma zona não tão global, se assim se pode dizer. E isso foi muito importante para poder, agora e hoje em dia, poder fazer o que faço. A minha infância foi normal, penso eu, e interessante, ao ponto de que foi através de algum contacto com as coisas do meu pai e com os objetos dele e com o facto de ele ser pintor de construção civil que eu começar a utilizar as coisas dele mesmo ele não querendo. E foi aí que eu senti alguma necessidade pelo contacto com a matéria, pelo contacto com a criação. Depois disso, fiz a escolaridade normal e em 2006 entro nas Belas Artes do Porto, onde trago toda essa memória familiar e esses 4 anos de curso eu trabalho à volta dessa ideia, dessa memória. E então é aí que eu ligo o percurso artístico e a infância e a parte familiar, porque acho que há um lado pessoal que se vê nessa pesquisa. Acabando o curso, que foi em 2010 que acabei, eu decidi produzir e estar em contacto com o meio artístico, continuar o trabalho que estava a realizar na parte académica, mas agora de uma forma mais pessoal e mais isolada. E em 2014, depois de trabalhar várias vezes e perceber que a fotografia era um meio também muito importante no meu trabalho, realizei um mestrado na ESMAI em fotografia documental, que me levou a ter um outro contacto, uma outra perspectiva e que me ajudou também a acrescentar maior informação ao meu percurso. E isso tem alguma relação com a residência, porque esta residência que estou aqui a fazer na Ilha das Flores acontece através do Arquipélago, o Centro de Artes Contemporâneas, Artes Contemporâneas de São Miguel, na Ilha de São Miguel, e é nessa residência que é aberta houve 50 e tal inscrições, vários países, 20 e tal, se não me engano, em que 3 artistas vão ser divididos por 3 ilhas, ou seja, um para cada ilha, e vão estar um mês nessas mesmas ilhas. O meu trabalho, como tem a ver muito com o território e com esta ideia da memória e do conceito do que é, do como desenhamos o território, o que é o território para nós, o que é a fronteira, o que é a viagem, o que é o percurso, vim, evidentemente, para a zona mais ocidental, a zona da Ilha das Flores, também do Corvo, mas a Ilha das Flores interessa muito porque é a costa ocidental, mais ocidental da Europa. E neste momento o que eu tenho feito cá é mesmo perceber através do museu de cá que imagens de arquivo existem que me possam levar a esta ideia da criação do território. E há imagens de históricas que são muito interessantes, que têm fumo, que têm a ver com vulcões, e é a partir dessa criação de território que eu ando em torno da ideia das camadas do território, das cinzas. Conseguir um sítio excelente para perceber isso, que me conseguiu levar o José, e que vai ser muito importante para pensar esta ideia do território e das camadas e de como o próprio território se constrói. E isso é muito importante neste trabalho que estou a realizar, que ainda está em processo, portanto ainda não sei bem o que é que vai ser a exposição, mas é isto, no fundo, é esta pesquisa sobre este conceito de criação do território e das linhas que o definem.
falou-nos aqui em várias coisas muito interessantes, não é? Existem pessoas com mais ou menos sensibilidade para diversas áreas, algumas a sensibilidade está em várias áreas, outras nem tem. O João, por aquilo que eu me apercebi, tem uma sensibilidade extrema para a fotografia, para a imagem, quer a fotografia, quer a própria, o próprio vídeo em si, mas também tem uma sensibilidade muito especial, e eu também já pude presenciar isso, para a música. Vamos agora falar da música. Onde, como e quando entrou a música na vida do João? E o que é que a música representa para si? Ok, eu... A minha carreira musical, que nem a carreira musical, porque o que me interessa mesmo é os sons dos instrumentos e explorar esses sons, começou, tinha eu talvez 16 anos, em que não tinha nada para fazer e decidi juntar-me a um grupo de pessoas que trabalhavam a etnografia na mesma freguesia, e onde comecei, por interesse próprio, a tocar um instrumento incrível, que é os ferrinhos, e foi através daí que comecei a subir no escalão dos cordofones. E comecei, e era mesmo, não era uma necessidade de, não pagava para aprender, ou seja, eu ia pedir alguns instrumentos emprestados, porque havia essa possibilidade, e ia trabalhando com esses instrumentos. E a partir daí que eu começo também a aprender a tocar acordeon diatónico, que é o famoso nome da concertina, e quando vou para as Belas Artes deixo de tocar, ou seja, paro, porque estava concentrado noutras coisas. Quando volto a pegar esse instrumento e sinto que a minha necessidade com aquele instrumento, e é uma frase que eu digo, que é transformar um instrumento num respeitado reprodutor sonoro. Ou seja, pegar nele e perceber o que é que ele nos pode dar mais. O que é que um instrumento em si, como o acordeão diatónico, que é a concertina, pode ser trabalhado e dar-nos outras melodias, outras músicas, outras formas de o trabalhar. E o que eu faço é isso mesmo, eu costumo tocar ao vivo em alguns sítios, onde gravo o som desses espaços antes, onde é processado digitalmente, e o que eu faço é trabalhar o som ao vivo desse acordeão através de diferentes microfones, com diferentes filtros, com diferentes equalizações, diferentes formas de eu poder modelar. E interessa-me esse lado de perceber de que forma é que eu trabalhei ao longo do meu percurso artístico o pensamento através da alteração e da imagem, e da construção e reconstrução de coisas. E de repente eu pego nesse instrumento e faço a mesma coisa, ou seja, pensar de que forma é que ele me interessa, o que é que me interessa desse instrumento. E é isto, portanto, é um projeto chamado Folo, com PH, que tem a ver com essa ligação do próprio Folo, do acordeão, e com o PH, talvez pela escrita mais antiga, ligada à ideia da farmácia, por exemplo. Tem um jogo histórico. O João é relativamente, para não dizer, muito novo. Tem memórias desde a infância. Este enquadramento é para lhe questionar como atualmente vê a cultura musical no meio onde está inserido, na sua terra. Okay. Há bastante interesse, ou os jovens, mais jovens, não se interessam tanto por isso? Eu acho que em Viana do Castelo, mesmo a nível nacional, eu acho que a música está a ganhar diferentes dimensões, e eu acho que há cada vez maior liberdade de expressão, que eu acho que é uma coisa que se conseguiu, as pessoas acham que se conseguiu há muito tempo, mas eu acho que se está a conseguir cada vez mais agora. E as pessoas têm mais liberdade e uma forma diferente de pensar as coisas, portanto, quando se pensa de uma forma diferente, crescem novas coisas. E em Viana do Castelo há, claro, a música tradicional, a música folclórica, os grupos populares, mas eu tenho uma visão, por acaso, um pouco aberta sobre isso, porque eu acho que é muito importante esses diferentes grupos poderem existir no mesmo espaço. E acho que é esse contacto que cria as diferentes coisas, ou seja, diferentes formas de pensar criam diferentes e melhores formas de estar. E eu acho que tem a ver com esse contacto que é importante. Claro que há muita gente que tem os estigmas e que tem as ideias de que isto sim, isto não. Não quer dizer que eu faça ou que eu goste daquilo. Quer dizer que eu acho que temos que perceber o que é que existe e perceber o que é que nos interessa nessa existência. Quando o João está no seu estúdio, quer de imagem, quer de áudio, a fazer as suas edições, ou quando está naquele momento mais de repouso, se é que os tem,
Qual é a música que elegues para ouvir? Complicado. Eu tenho várias músicas, não consigo dizer o que é que... O género. O género. Depende, eu gosto muito de música de post-rock, de música mesmo a nível de música eletrónica, algumas coisas mais contemporâneas que me interessam muito, mas acho que há um autor que me levou também a pensar um bocadinho diferente da música, que tem a ver com o Alvan Noto, com música eletrónico, e mesmo toda a criação que existe através da ligação às artes e à música eletrónica. E é interessante perceber que eu toco acordeão e tenho interesse por isso, portanto há aqui uma diferença que me interessa muito ligar, tem a ver com isso. Eu disse Alvan Noto, mas são tantos que eu não consigo dizer. Sim. E eu acho que a música é importantíssima. Primeiro, a música é uma... Esta frase é complicada, mas a música é uma coisa que não se vê. É como o ar, não é? E, quer dizer, vê-se, pode-se sentir através da imagem e da representação, mas se fecharmos os olhos, nós continuamos a ouvir música. E são. E eu acho que é essa liberdade e essa a própria matéria de que é construída o som, não é? Que nos leva a pensar quando tocamos ou quando temos ligação com a música de uma forma muito mais livre. E por isso eu acho que o ensino musical e todo o contacto com esse registro musical é importantíssimo para o crescimento de alguém ou para o crescimento escolar de alguém. Porque a música pode trazer coisas que são matemática, mas que são filosofia e que são linguísticas também. Portanto, a música pode trazer diferentes origens e levar a diferentes caminhos. Sim, até porque a música, acho eu, que é uma forma de linguagem universal e que transmite aquilo que o ouve do outro lado, independentemente se sabe o que ou não interpretar a letra, mas o sentimento vai, a assinatura vai lá. Nós vamos agora deixar a música um pouquinho de lado e vamos voltar à sua menina, aos seus sonhos, não é? Que é a fotografia, a imagem e tudo o que a envolve. Se lhe perguntar qual seria a imagem da sua longa carreira até agora, que elegeria, que ainda hoje marca, sabe, lembra-se? Sim, há uma imagem que é muito importante para mim e que foi feita, não foi há muito tempo, mas que acho que já há muito tempo que eu a queria fazer, que é uma imagem de um mapa. Um mapa que fiz em Barcelona com a minha namorada quando fomos lá, quando estivemos lá, que ela esteve lá a trabalhar, porque ela é joalheira, tive lá uma feira internacional e eu fui com ela, e estávamos a andar numas ruas e havia um grande mapa num sítio onde se vendia poesia. E há uma imagem em que ela está com um lenço na cabeça em que está encostada ao mapa, no centro do mapa, e que tem a ver muito com esta ideia do que é para mim uma imagem e do que é a procura de uma imagem. Ou seja, essa mulher que está centrada, encostada ao território e que não sabe bem onde está, onde quer ir. E isso interessa muito, essa imagem, como quase ponto de partida para quase tudo o que faço. E era uma imagem que eu queria fazer há muito e que aconteceu ali e que é uma imagem muito importante para mim. Quase na parte final da nossa amável, simpática e inesquecível conversa, eu ia agora questioná-lo um pouco sobre a opinião e sobre o que é que tem encontrado na bela Ilha das Flores. Ok. A Ilha das Flores, e eu não conheço as outras, estive em São Miguel 3 dias, mas muito pouco, mais na zona da Ribeira Grande, penso que é assim que se chama. A Ilha das Flores tem uma coisa que é muito interessante, que eu acho que é a forma como se chega ao centro da ilha. E a mim interessa muito, eu questiono muito, por exemplo, não sei se nas outras ilhas acontece, mas nesta acontece muito, que há muitas zonas de observação feitas no contorno da ilha para o mar, para o exterior. E a mim interessa muito olhar para dentro da ilha. E o interior da ilha, o coração da ilha, é uma coisa muito interessante. É uma coisa cheia de camadas, sente-se a história da formação do território, e isso certamente é igual em todas, mas acho que a Ilha das Flores chamou-me por esse interesse e por essa forma de como a ilha se construiu e a ilha existe. Ou seja, é muito,
Uma pessoa pode. Eu sei que a primeira vez eu cheguei cá ainda não tinha carro e consegui um carro. Primeiro dia eu fiz 150 km sem sentir que estava a fazer 150 km, porque eu sei que passei duas vezes no mesmo sítio e achava que era outro sítio. Portanto, há uma representação do próprio território que é uma coisa muito interessante. E depois é o facto de sabermos que temos fronteira dos quatro lados. Isso para mim é um fascínio enorme, perceber onde é que eu estou. Mesmo a minha, eu sou muito mau em orientação e acho que ganhei algumas noções muito mais fortes sobre o que é e para que lado estou virado, para que lado tenho que ir. E isso acho que foi muito importante. Uma das pessoas que eu tenho contactado, quer em deslocações, quer as próprias pessoas vindo cá, é que muitas pessoas do continente português não têm, na boa da verdade, o mínimo da noção do que é ser civilhão, do que é viver nos Açores, do que é ser ou ter um custo de insularidade muito grande em todos os aspectos. O que é para si estar num ilhéu com 142 km², rodeado por mar, sabendo que daqui não pode sair? Pois, primeiro, eu sei que isso é muito, eu compreendo que cada vez que há mais contacto com o lado mais global da sociedade, seja mais complexo estar assim numa ilha, ou seja, o contacto com diferentes coisas, com diferentes realidades, e as pessoas sentem essa necessidade porque ouvem e querem estar em contacto. Mas para mim, eu escolhi vir para esta ilha por isso mesmo, por ser pequena e por ter poucas pessoas, são 3.000 e tal pessoas, se não me engano. Portanto, uma ilha que é um território que vive dentro de si mesmo e que trabalha para si mesmo, tem o mesmo número de pessoas ou menos que a aldeia onde eu cresci. E isso interessa-me muito perceber como é que um lado maior de criação, onde há diferentes meios e que tem que se criar diferentes meios dentro desse sítio, se vai desenvolvendo e como é que as pessoas vão sobrevivendo a esta constante evolução e esta constante progressão. Mas eu percebo que haja essa dificuldade de ter contacto com algumas coisas. Eu caí e aleijei o joelho e as urgências fecharam, os pensos fecharam às 4. E portanto, isso não foi grave, senão eu tinha que, mesmo que se fosse grave, eu tinha que sair da ilha, não é? Tinha que ser evacuado. Mas é interessante perceber isso, como vivemos e eu acho que não é negativo viver assim, eu acho que é uma forma de estar. Das milhares de fotografias que o João leva de cá, e não contando com aquelas que já foram apagadas, que não passaram no crivo da primeira observação, qual é a imagem que o João até agora tirou nas flores e que o marcasse? Ok. Um caminho. Foi interessante, foi um caminho muito simples que eu encontrei sem querer. Que é um caminho totalmente negro, que entra no meio da floresta e que na imagem não se vê o fecho do caminho. E isso, esta imagem leva-me à ideia de onde é que vamos. E essa imagem vai depois dar origem a outras imagens que têm a ver com onde é que chegamos através daquela imagem. E certamente através do sítio que o José me mostrou ontem, que é onde fazem a extração, que é um lugar negro, não é? Um lugar onde o chão é igual ao dessa imagem, e essa imagem vai-me levar a esses sítios. Eu acho que é essa imagem que me fez pensar esses outros sítios e procurar outros sítios. Portanto, essa imagem acho que é a mais forte do que eu tenho feito cá. João, a costa ocidental tem um enorme gosto em ter mais este trabalho, mais este registro, enorme gosto em tê-lo cá, em recebê-lo. E sempre no final dos trabalhos eu deixo ficar o espaço todo que a pessoa vai entender para manifestar-se ou deixar uma mensagem àqueles que nos vão ver e ouvir aquilo que vai na alma. E este é o seu espaço. Que não tenho muito a dizer, só que agradeço a... Nem é a ninguém, nem é a nenhuma entidade, é mesmo à ilha e mesmo a forma como eu fui tratado e a forma como me receberam. Portanto, agradeço às pessoas e à ilha a forma como eu caí neste território, não é? E de como agora vou embora. E agradeço esse percurso que tive cá, que foi muito interessante. Porque eu acho que é importante percebermos que ganhamos coisas que ninguém nos dá,
mas que vem através da paisagem, através do território, da natureza, e acho que é importante agradecer esse contacto, e agradecer a vontade que temos de estar em contacto com essas coisas. Portanto, é mais isso. João, muito obrigado, e até um dia nos voltemos a encontrar, e espero que cative outras pessoas, que as contagie e que volte cá um dia sem as grandes máquinas às costas e sem esse compromisso que veio agora para poder usfruir um pouquinho mais da Ilha das Pousas. Essa é a minha ideia. Muito obrigado. Obrigado.